Ok pessoal voltamos é, notícia boa hoje né é, 100 milhões de vacinas que o governo comprou na Pfizer é uma vacina que não pode ficar muito tempo fora da, do gelo né ela só pode ficar até 5 horas fora do gelo então ela vai ser inicialmente tem um milhão e meio de doses chegando agora esses próximos dias hoje ou amanhã um milhão e meio de doses vão para as capitais porque é, como a vacina não pode ficar muito tempo fora do, do gelo, então ela, ela vai ser primeiro. Eles vão, vão jogar bem nas capitais, porque ela chega no, na cidade grande, né? E aí as outras que a gente já tem, que é a, a de Oxford e a Coronavac, vão para os municípios. Então, essa semana já vai aumentar mais o número de pessoas sendo vacinadas em Teresópolis. E esses 100 milhões de doses que eu vi hoje na televisão, na CNN governo que é pelo menos até o final de outubro ter 70% da população vacinada. Que beleza isso, né? Como a gente precisa disso. Deixa eu falar com ela, Regina. Boa tarde, o vereador Fidel acabou de chegar. Fidel, fica aí a gente chama já. Boa tarde, Regina. Boa tarde, Elio. Tá, tá ligado aí? Tá para cima? Para cima. Boa tarde, Élio. Obrigada por esse Outro convite, esse novo convite para vir aqui, ainda mais junto com o Fidel, que é um vereador que ganhou muito meu respeito por causa do projeto de lei que ele colocou lá sobre as mulheres, né, o fundo das mulheres. Então, obrigado de novo por esse convite. Bom, primeiro que não é convite, você tem mais é que está aqui todo sempre, né? É, a Regina que passa para gente, fez a abertura do programa que todo mundo gostou muito. É a Regina que trabalha com isso, né? Você, aliás, você é, como é que a gente intitulou? Você está como empresária, mas é designer é o quê? O que? É a minha é, profissão? Esse trabalho que você faz na, na, na... Quando você cria essas produções que você cria? Bom, ali a gente pode dizer que foi um trabalho de edição, foi um trabalho de, é, de marketing, foi um trabalho de publicidade, tem muita coisa envolvida ali. Eu... Eu, na verdade, a minha formação principal... Eu sou cientista da computação. Eu trabalhei 20 anos com tecnologia. E... Eu acho até que é um privilégio... Poder... Dar um novo rumo na minha vida. Eu tive uma nova profissão. Então... Por conta do meu projeto social... Eu entrei nessa área de marketing audiovisual. Que é onde eu trabalho hoje. Que é onde eu tenho a minha agência. Então... Eu acho que é até um privilégio. Um privilégio, né? É como se eu tivesse duas vidas em uma. Um com tecnologia. E agora... A, com marketing audiovisual, é, aquilo ali envolveu criação, envolveu edição, envolveu animação da logomarca, é, a criação da logomarca, né? E, ali a gente fez também uma brincadeira com as iniciais do seu nome, o HC, na verdade o C também virou ali uma câmera que a gente animou na, na entrada e ali. Você pode ver um C em branco ou você pode ver a câmera. Então a gente fez uma brincadeira ali com, a, com as iniciais do seu nome e na animação a gente move a câmera e a gente. é a, a primeira coisa que se vê a câmera, né? É, é. Mas também fica ali o, o C escondido ali em branco, se confundindo com o fundo. E a gente pensou, é, mais muito até pela sua característica, pela o seu gosto de música e tal, a gente escolheu um jazz, um jazz blues, para falar a verdade, eu nem sei muito diferenciar um do outro. Mas essa entrada, é, tinha muito a ver com você, com o seu perfil, essa questão do jazz e tudo. E lembra até o programa do Jô, né. A Patrícia até falou comigo, caramba, lembra muito o programa do Jô. Porque o estilo de programa é muito parecido também, essa questão das entrevistas, é, as notícias, enfim, a conversa com os convidados. E que bom que você gostou. Não, agora não, todo mundo gostou, né? Olha só. Todo mundo gostou. O dono mandacaru gostou mais ainda, que toda hora aparece ali o Mandacaru. A dona agora, que agora é a Roberta. Bom, é, é, você pediu, você, você pediu, você falou que a gente convidar o Fidel, que já está aqui, que é vereador, já está aqui com a gente, porque o Fidel teria entrado com o processo. Fidel, já já vou te Por chamar? Sim. A gente agora está mantendo... Aliás, eu já vou te passar o microfone. Se você quiser, entra pela cozinha, Fidel, por favor. Entra pela cozinha, pega esse microfone laranja que está aqui, que eu vou explicar ao pessoal, e volta para o lugar que você estava. Aqui, aqui, aqui. Fidel, agora está entrando na cozinha. É, desde que começou a apertar muito o negócio do Covid, a gente está seguindo o protocolo aqui na TV, Antes a gente tinha dois, três convidados, mesmo nos mantendo a distância, né? é, a direção da empresa achou por bem que a gente só trabalhasse com um convidado por vez. Tanto que eu tenho mantido isso aí, trazendo um convidado só para o programa. E, aliás, não são convidados, são parceiros do programa. Então a gente tem feito isso. Mas hoje, se for necessário, também trazer o vereador Fidel. Ele vai estar aqui. Já já ele vai também estar aqui com a gente. Você vai poder ver o roxo do vereador Fidel. Está tá de máscara. Está de máscara aqui, quase, quase 30 metros de distância. Mas ele, mais do que ninguém, porque ele é da área. Você já teve Covid, né, Fidel? Mais do que ninguém, ele sabe o quanto hoje é necessário o uso de máscara. Eu e a Regina estamos mantendo aqui a distância, mas a gente vai ficar só com um convidado e o Fidel já entra já. Aí você pediu para a gente trazer o Fidel, por quê? Então, é. Eu, eu acho que tudo começou durante a pandemia, que a gente viu que, que a agressão às mulheres aumentou. Né? O Fidel até trouxe aqui umas estatísticas para falar sobre isso. É, então, esse isolamento, essa coisa de ficar em casa, aumentou a agressão às mulheres. E no, no início do ano a gente teve um episódio muito triste aqui na cidade que repercutiu no mundo todo, ou quiser no mundo todo, no Brasil todo. É, que foi o caso do feminicídio da, da Natália. Isso aconteceu junto também com um outro feminicídio no Rio, que é, foi de uma juíza, e de uma outra menina, que era uma ex-namorada de um traficante, que tirou uma foto de biquíni e foi espartejada. Exatamente. Foi Os três aconteceram muito próximos. E, e aqui foi uma coisa muito assim chocante, porque nós somos uma cidade relativamente pequena, é, muita gente conhecia a Natália, eu, eu conhecia a Natália, ela fazia parte do meu projeto social, uma pessoa maravilhosa voluntária, é, enfim, muito amorosa com a filha, e a gente não esperava, a gente não esperava isso, e isso causou uma comoção muito grande. É, algumas pessoas me deram algumas ideias, né, do que poderia ser feito, porque uma coisa que me chamou muito a atenção, Élio, que foi o seguinte: a Natália tinha feito, se não me engano, e três vezes na delegacia abria abria ocorrência, né? Ela tinha duas medidas de afastamento. Inclusive, uma das vezes que ela foi à delegacia foi para prestar queixa de estupro. Então, eu entendo que houve uma falha do poder público em defender essa pessoa, em prestar a segurança que ela merecia. E depois que isso aconteceu, que o feminicídio aconteceu, é, para piorar, a família ficou com uma conta aí de 3.500 reais para pagar de sepultamento. Por sorte, eu acho que, Gente, como não tem uma lei que diga que, que ela não precisa pagar, a família não precisa arcar, a, a prefeitura foi lá e bancou esses 3.500. Só que isso não está escrito em lugar nenhum que a família é, vai se beneficiar disso. Então a gente começou a pensar: bom, é, erraram duas vezes com a família, isso é injusto. Primeiro, a pessoa perdeu um ente querido, vítima de feminicídio, mesmo tendo ali algumas medidas protetivas e tal. Então, o Estado, o Estado falhou né, em defender. E depois falhou de novo quando você apresenta ainda a conta para a família. Ó, você tem aqui agora que pagar 3.500 reais para o sepultamento da pessoa que foi assassinada. Então, a gente viu isso como como uma justiça muito grande. Algumas pessoas me procuraram, é, me deram algumas ideias e tudo. Eu comecei a pesquisar e vi que em Petrópolis e em outras cidades. Já existia um fundo voltado para os direitos da mulher. Então, daí veio a ideia. Eu reuni todas essas ideias que eu recebi, né? e eu não, eu não tenho conhecimento de direito, eu não sei se todas. Na época, eu não sabia se tudo, tudo que estava ali era possível fazer. Procurei o Fidel, o Fidel pô, me recebeu super bem, entendeu a questão, é, colocou lá a equipe dele. Debruçada em cima do, do que estava escrito, né, e eles ajustaram aquilo ali para dentro do que eles podiam fazer, para dentro da lei, o que poderia ser feito, criar um fundo municipal dos direitos da mulher. E a ideia inicial era pegar esse fundo e ele ser alimentado, lógico. E uma das, das funções desse fundo era justamente, por exemplo, num caso como o da Natália, tirar o dinheiro do fundo e pagar esse sepultamento. A família não ficar com dois problemas. Um é que perdeu o ente querido, o outro é que a ficou com uma conta para pagar. A prefeitura até pagou, mas não tinha obrigação de pagar. Então, isso não pode vir a acontecer mais, é uma injustiça. A outra era é, incentivar o desenvolvimento de, de soluções né, para que isso para que a gente evite casos assim. É, manutenção de casa de passagem, enfim, a gente tem uma série de coisas aí que a gente pode usar esse fundo, inclusive. A própria educação do povo criar campanhas para evitar esse tipo de coisa é, em alguns dos documentos que o, que, o, que o Fidel me mostrou ali com relação a, a estatísticas, né? A gente vê que aumentou muito durante a pandemia a questão da agressão à mulher e continua, continua alto não só no Rio, como no país inteiro. É, e é uma coisa muito crescente, muito crescente, que, que precisa ser falada. Isso precisa ser falado. Isso precisa ser é, mais comentado, sabe? Essa questão de educar as pessoas, não é assim que se resolve as coisas. Tudo isso precisa ser mais comentado. Ok, o, o, o Fidel, gente, o, como eu falei, o vereador Fidel está aqui. Ele vai entrar. Ele está aqui no estúdio. Só que a gente agora, por causa do protocolo da prefeitura, tem que manter aí esse devido distanciamento. Fidel, é, já já você vem aqui, tá? Tranquilo. Nós vamos fazer assim, depois o Fidel entra, a Regina sai, depois a Regina volta, o Fidel entra, enfim, vai ter que, agora tem que ser assim, quando tivermos dois convidados. Fidel, aí você pegou a, a ideia inicial da, da Regina, transformou num projeto, entrou com ele, já foi aprovado, como é que ficou? Boa noite a todos, obrigado pela oportunidade de estar aqui, obrigado, Regina, por ter confiado em mim. Então, ele quando a Regina veio com esse projeto de lei... E aí, a Regina me passou. Tínhamos que mudar alguma coisa, algumas, algum, alguns pontos do, do projeto para que pudesse ser aprovado. Vamos supor, o projeto obrigava a prefeitura a criar o fundo. A gente não pode obrigar a Câmara, mas a gente pode autorizar eles. Então, a gente fez um projeto que autoriza a prefeitura a criar o fundo, basta eles agora botar a mão na consciência e levar isso para frente e vai para as comissões, elas aprovam, volta para a Câmara, a gente aprova, dá 15 dias, a gente aprova novamente, agora vai para a Prefeitura de novo. Aí lá o prefeito vai sancionar ou vetar, dependendo do que ele fizer, volta para a Câmara. A gente tem o poder também de derrubar o veto ou não, e, e por aí por diante. Dependendo se ele publicar ou não, cabe o presidente da Câmara, após, se eu não me engano, 90 dias, vir a publicar em diário oficial. É só o que está faltando. É, agora dependendo do prefeito lá sancionar. Tá, ah, e, e você me falou, a, a Regina falou de números. Você falou que os números são altos aqui. Entendeu? E nós sabemos que são, na né, Regina? Sim. Nós sabemos que os números de, de mulheres agredidas e de crianças também. Sim. E então, de crianças também. O Hélio, é, teve um aumento de 2019 a 2020 de 22% o feminicídio. Isso também é muito importante a gente explicar para as pessoas, que as pessoas às vezes não entendem. O que é o feminicídio? O feminicídio é o seguinte, é... quando a mulher vem a ser vítima, ser assassinada por um companheiro, alguém que ela já teve relações, namorado, ex-marido, marido, ou vínculo de parentesco. Fora isso, não é feminicídio. Entendeu? Você tiver aí um, uma morte seguida de... um assalto seguido de morte, latrocínio, não se enquadra no feminicídio. E essa lei, quando a Regina veio me propor para a gente apresentar, também me interessou muito ter esse fundo por conta dos filhos. Às vezes precisa de um psicólogo é, lá na Câmara. Tá uma briga muito grande lá, vários pedidos de outros vereadores para que tenham psicólogos é, em outros locais, no segundo distrito, no terceiro distrito, nos pós de saúde. E hoje a gente só tem um polo na cidade que tem psicólogo para abranger toda a cidade, que é o CAPS. Então, fica defasado, precisa muito. E os professores também, quando estão dando aula, podem encaminhar muitos alunos para a rede de psicologia, para o psicólogo. E eu já via essa essa rede um pouco defasada, a falta de profissionais nessa área da saúde na nossa cidade. Então, foi mais um motivo que me deu também para brigar e chegar junto, para que a família tenha também algum algum... Alguma parte financeira para que possa ajudar essas crianças, ou a mãe, ou a irmã, que venham sofrer logo depois do, do assassinato da, dessa pessoa, dessa mulher. Perfeito. Regina? Não, e, e isso que ele está falando é muito importante, porque no caso da Natália, inclusive, ela tem uma filha, uma filha especial, que ficou sem a mãe. A mãe cuidava mu com muito carinho dessa, dessa filha. Mas era assim, uma coisa exemplar mesmo. E a menina ficou sem a mãe. Então, é, teve o gasto do sepultamento, três e pouco, quatro e pouco, não sei. Que foi bancado pela prefeitura porque eles quiseram ajudar, não eram obrigados a isso. E esse era o problema. E, e ela toma remédio, a menina especial, ela toma uma, uma série de remédios, ela tinha, tem vários cuidados que envolvem essa criança. E a gente não pode deixar uma família assim desamparada por um erro do Estado. Ele, não. não não deram a segurança necessária para ela mesma, ela pedindo ajuda. Então houve um erro, houve a, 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 o assassinato, ok, a culpa do, do assassino, e houve um erro do Estado. Então a gente tem que de certa forma tentar corrigir, se é que eu posso usar a palavra corrigir, porque nada vai trazer a Natália de volta, nada vai desfazer isso, mas a gente tem que fazer de alguma forma que a gente consiga minimizar o problema. É, veja bem, gente, é, o que eu acho. O Fidel e, e, e Regina. Eu acho a sociedade no todo, lógico que nós temos aqui em Teresópolis, um grupo de pessoas, homens e mulheres, preocupados com a situação é, que a gente está vivendo aí na pandemia, que já vinha vivendo ontem, antes. Eu não sei se você viu conversando com o pastor João, do Projeto Cairós. Ele é lá do Projeto Cairós. Você conhece o Projeto Cairós, né, Fidel? Conhece o projeto Cairos, meu pastor João, vou te apresentar. E ele, além de ter, ele cuida de, de pessoas que sofrem da... que estão doentes com drogas. Né? E ele tem na casa dele, no, no outro projeto que ele tem, pertencente ao Cairos, 17 crianças. Essas 17 crianças são crianças que foram abusadas sexualmente. E sabe qual a idade? de 0 a 17 anos. Tem uma criança bebê, um ano, agora um ano e dois meses. E essa criança foi abusada sexualmente. crianças escapaiavam. Ele, lá no projeto dele, ele tem 17 crianças. Isso, a gente tem o projeto da PAMA, com mais 60 crianças. Isso é o que a gente sabe. E veio o caso das mulheres sendo agredidas. Eu vejo, e fica aqui até uma pergunta para você, Regina, e Fidel, se quiser entrar, é, que já, já o final vai estar aqui, tá, gente? É, eu acho a nossa sociedade, uma grande parte dela, eu acho que eles estão completamente alheios à realidade de Teresópolis. Sim, não só de Teresópolis. Eu, como você sabe, eu tenho um projeto social lá no Rio e atua aqui ele aqui em Teresópolis ele atua, atuava, né, antes da pandemia, com as pessoas com síndrome de Down. E lá no Rio o projeto atua nos hospitais, crianças com câncer com crianças sempre com crianças nos hospitais com crianças com câncer ou doenças crônico degenerativas como o próprio câncer em abrigos em, com crianças em vulnerabilidade social dentro desses abrigos óbvio a gente não pode ficar perguntando o que aconteceu com a criança não é o nosso não é o nosso trabalho ficar perguntando ficar se metendo nisso até porque isso pode ser traumático para a criança a gente não está ali para a gente está ali para brincar com a criança fazer daquele momento menos pior um pouco mais feliz no dia. Mas a gente identificou alguns casos ali, só de conviver ali com a criança, que aquela criança era vítima de abuso. Uma criança, de repente, de 5, 6 anos, que fica simulando um ato sexual com o um irmãozinho, ela viu isso em algum lugar. Aconteceu alguma coisa com essa criança. E a gente vivencia isso lá. É. E eu vejo que as pessoas, quando elas abordam alguns, alguns assuntos, elas estão completamente alheias ao que está acontecendo. Completamente alheias. Um é, outro assunto que a gente vai abordar mais para frente com relação ao grupo das mulheres, do Brasil, é, as mulheres ela elas só receberam direito ao voto em 1932, recente, né, bem recente. Então eu vejo que a participação da mulher, inclusive, em assuntos importantes da sociedade. É uma participação ainda muito tímida, talvez até por essa coisa de ser sempre intimidada, de não ter muito apoio, enfim. eu Me inscrevi numa seleção de uma escola de política onde 13 mil pessoas se inscreveram, 24% eram mulheres. Muito pouco. muito pouco. Muito pouco. Muito pouco. Você vê que Teresópolis não tem uma uma cultura de votar em mulher. Nós já tivemos três mulheres, nós tivemos cinco vereadores. É, é... No total, até agora, Madalena Huck, a tia Lu, Cláudia Alauã é, e as duas vereadoras de agora. Margarete. Margarete. Margarete, agora a Márcia né, e a... Seis. E a Érica Marra. Seis vereadoras. A gente precisa de mais Com mulheres na política. toda a história de Terezópolis, nós só tivemos seis mulheres vereadoras. Sim, e o engraçado era que fizeram aquela lei, né, que tem que ter um mínimo... De, Do partido. um partido. De... de... De, ou de homem ou de mulher, o mínimo é 30%. Mas com isso foi para que as mulheres participassem mais da política. E diminuiu o número de mulheres na Câmara. E fizeram uma lei. Que se, tu, se você colocar na pauta e for ver com porcentagem, porcentagem de que, que depois fizeram a lei, diminuiu o número de mulheres na Câmara. A gente precisa de mais mulheres na política, mais mulheres na Câmara, principalmente para dar voz. A, aos problemas que ela tem dia a dia que não, não são iguais os nossos entendeu então quando a Regina trouxe o, o projeto para mim me sensibilizei bastante em vir colocar em apresentar e trazer esse projeto e ela mesmo tem que ser uma candidata aí a futura cadeira lá cara você falou um negócio foi perfeito agora precisamos de mais mulheres na Câmara porque as mulheres vivem um dia a dia diferente do homem eu tenho até uma história para contar e é... Eu posso cantar agora? Eu tá, tá em cima do, do comercial. Não, pode? Dá tempo para você contar. Tô, tô em cima do comercial, mas pode. Ir. Então eu sou mulher, né? E a minha, como eu falei um pouco antes, a minha formação principal é ciência da computação exatas. Eu comecei minha faculdade com uma turma de 60 a 80 pessoas e eu me formei com cinco mulheres apenas. Então é uma profissão predominantemente masculina. Tem mais homens do que mulheres na minha profissão. Eu comecei a trabalhar como programadora e eu saí dessa profissão de tecnologia como gerente de projetos. Ou seja, eu percorri todo o caminho que uma pessoa da área faz. E ontem, quando eu estava pensando sobre tudo que ia ser dito aqui, eu me toquei de uma coisa que eu, não, eu nunca tinha reparado. Hélio, eu nunca fui promovida numa empresa. Nunca. Eu subi na, na minha carreira mudando de empresa. Porque dentro da própria empresa, eu nunca fui escolhida para ser promovida. E, e assim, é, sempre equipes, é, só eu de mulher, ou eu e mais uma, eu, nunca fui promovida. E aí isso foi um dado interessante que eu nunca tinha reparado isso. E ontem, pensando no, na minha trajetória, eu me liguei nessa questão. Então, assim, é, é muito difícil, muito difícil, a mulher conseguir as mesmas oportunidades. Isso não é. Não é clichê, não é perseguição. Eu passei por isso. E eu nunca fui para uma vida. Eu descobri isso ontem. Eu falei, caramba, como é que eu nunca tinha me ligado nisso? É, e outra coisa que isso eu sei, por ter participado, né, é muito difícil um partido, no caso do município, conseguir preencher os 30% das vagas para as mulheres. Sim. As mulheres, elas não querem participar da vida pública. Sim. Elas querem se ter um concurso ou ter um cargo, aí elas vão. Agora participar como candidatas para correr ao, ao, a vereador elas não querem.: Mas você sabe uma coisa que influencia muito nessa decisão é, inclusive isso é uma coisa que eu tenho visto eu tenho acompanhado uma deputada chamada Taba Amaral, que é, eu gosto muito dela porque ela é nova e eu vejo que ela tem muita coisa assim, de liderança, ela fala, ela enfim, gosto do perfil dela então eu tenho acompanhado. Nada a ver com partido, tá gente. Estou falando da pessoa, tá, tá? E uma coisa que ela falou recentemente e que eu tenho que concordar, porque já aconteceu comigo, é que quando uma mulher começa a falar, começa a emitir opinião e quando ela está numa posição inclusive de liderança, ela tem, inclusive, a sua imagem atacada. Quando acabam de atacar o que você, os seus argumentos e faltou argumento, eles começam a atacar o seu corpo. Você como pessoa isso para mulher é muito ruim isso tem que ter realmente muito peito para seguir adiante tem que estar com muita vontade de, de ir adiante e muita gente desiste muita mulher desiste porque realmente é uma coisa que chateia mas quem, quem tem um pouco mais de força vai para frente e quem não quer quem acha que não vale a pena larga de mão. Pois é e o otário do homem não pode viver sem mulher e, e ele não sabe que ele veio de uma mulher né isso é o bobo do homem. Se bem que tem isso da parte da mulher também, né? As mulheres. É... Eu vejo muita mulher tacando mulher, principalmente o Facebook. Olha, eu digo o seguinte, Regina. Depois do advento do Facebook, das redes sociais, o Facebook vem, vem tá, para dar voz aos idiotas. Tem que concordar. Olha, o que eu vejo, Nossa Senhora. Bom, eu vou para o comercial. É... Mandacaru, lá no alto. Pizzaria Mandacaru. Mandacaru fica pertinho da Praça do, da Perinha, hein? Mandacaru pizza no forno à lenha. Já, já voltamos.